dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui na Expor Louças, né? A maior feira de louças do Brasil, que é uma... Tem o sentido de filantropia, né? Ajudar, né? É a entrada. Parcela em 2 vezes, 3 vezes, 5 vezes. Setupix. Essa feira aqui. Essa feira aqui, gente, é para ajudar a entidade de crianças com, ou pessoas, né, que sofrem de câncer, né? Entendeu? Olha os pratos. Pratos estampados, segunda linha. 15, 13, 15 reais. Aí você pega o carrinho. Peças da grade, 3 reais. O que tem aqui na grade? Ó, 3 reais. Xícaras com algum defeitinho, entendeu? Essas vão com algum defeitinho. Quebrado. 3 reais. Essa aqui tem rosa de gostos. Vamos esse quebradinho assim. Essas daqui, 3 reais. É. Caso que vem com defeito, né? É. Pratos estampados, 15, 13, 11. Com alguns defeitos de fábrica, né? Entendeu? As jarras. 25. Olha que lindo isso aqui. Olha. Um carro lindo. 50 reais, gente. Muito quebrado. R$10. R$4. R$40, sim. Nossa, que bonitinho de cobelinho, ó. Meu cachorro. Tá? Meu cachorro. Ah, é mesmo. A Belinha, ó, com o Belinha. Belinha patada e você vira caco. Ó, aqui o coração. Terceira linha, gente. Por que terceira linha já? Já tem defeitos, né? Essa. R$30. Nossa, eu amei esse coração aqui. Olha o sapatinho, né? Isso é. Tem pra botar sal, né? Nossa, mãe, gostei disso. Isso aqui é bonito. Esse dá pra pinte, né? É pra pinte. Belinha, meu filho do céu. Essa xícara aqui, R$9. Xícaras, R$9. Ó, é. Será que é o conjunto? Não, mas eu vou levar o conjunto. Aham. Deixa eu ver. Nossa, eu acho que coisa mais interessante. Esse aqui faz o quê, amor? Esse aqui acho que botar a lâmpada. Ah, um saleiro. Abajuca. Ó. Oh, porta-cebola, filho. Porta-cebola? Ah, sim. Você enche de cebolinha aqui dentro, ó. Porta-cebola. Legal. Olha o pratão do Fabrício. Oi, Manel. R$25 esse daqui, gente. R$15. Nossa, isso daqui, pai. Meu boleto. Meu quê? Poxa. Parece um saleiro, né? R$30.
Ah, achei bacaninha isso aqui. Rosinha. Vamos botar café, ó. R$20. Poxa, café, né? Chá. Olha esse jarrinho aqui, quanto? 20? 40. A 40. 40. R$40. Já peguei esse de louça lá em casa. Nossa, pra ti. Não tem lugar onde colocar, né, filha? Nossa, isso aqui é coral. Nossa, peixe Sté. Olha, R$50. 60 esses daí. Não, esse daqui. Que massa. Olha aqui, pai. Olha esse carro, pô. Esse prato, pai. R$90. R$90. Nossa! É pra profissional. Vocês me dizem, gente, eu não tenho ideia se isso tá caro ou se tá barato, viu? R$120. Eu não sei porque. Nossa! A gente nunca teve isso aí. Isso aqui é bom pra botar moqueca dentro, né, Manoel? Agora tem isso aqui. É. R$80 assim. De barro, é? É cerâmica. R$14. É. R$60. Agora. R$120. Ah, essa aqui vale, gente. R$120. R$120. R$85. Isso, aqui, esse daqui. Ai, é papo bolo. R$120. Nossa, onde eu vou mudar? R$85. Eu vou ficar pegando esses treinando pra esse treinar. Cadê minha mão? Eu tô lascado. Né, Manoel? Olha os pratão, R$30, gente, os pratão. Olha o porquinho de baixo. Ó, esse porquinho achei legal. Eu gostei desse porquinho. Rosinho, ó, pai, rosinho. Meu nome da associação é Ciranda, Ciranda da Vida. Ah, é, gente, suporte para pacientes com câncer. Associação Ciranda da Vida. É uma associação filantrópica, né? Isso, uhum. Já estamos aqui há 13 anos. Ah, que legal. Eu já vi, eu já fui na de, acho que é Flores. É de Flores Amargas. É. Que ano que vocês vão, que mês vocês vêm das Flores? Agora nós vamos fazer Trancoso, né? É R$40. Vê se dá pra você colocar uma feijoadinha aí dentro, gente. Fica legal, né? Feijoada, R$70. Olha esses pratos de lindo, gente. Uau, só coisa de porco. R$35. R$30. Opa, desculpa, minha querida. R$25. Se ela tá desastrada, imagina eu. Esse tamanho. R$60. Olha. Nossa, pai. Lindo, olha esse, né, daqui. Vê esse daqui. R$70. Bota feijoada, hein? Top. Pai, é um H. Ai, que gracinha. Bota flores, né? Gente, olha isso daqui. Isso aqui é coisa de alho? Acho que é. Não. Isso aqui é flores. Acho que isso aqui é pra flores. Olha, pai. Ijeca que eu sou. É isso aqui, ó. Acho que é incenso, né? Será que isso é porta-incenso? Se você quiser comprar. Parecendo porta-incenso isso aí. R$25, tá trincado. Aí tem que sempre observar, né, que tem uns trincados. Esse aqui é, pra botar planta, ó. Bota uma cordinha aqui. Ô, Buzael, cuidado, pai. Esse aqui é grande. Ó, bota uma cordinha aqui, outra aqui, outra aqui.
Olha esse aqui, esse é grande. Ai, gente. Esse é grande. Ah, que legal. Você? Certo, certo. Você é fácil de quebrar, Esther. Aqui um dente. Olha aqui. 110. Gente, isso aqui é pra pôr. Nossa, boazinha, legal. 35. Novo. Não dá mais direito. Melhor com uma peça grande. Olha esse daqui. As xicrinhazinhas, R$6. 15, 20, 21. Tá? Mãe, por que você pegou pra onde? 6 com 9, 15. Com mãe, 6. É amarelinho, mãe. Por que você não pegou amarelinho? Olha aqui. Isso deu um conjunto, 630. Ah, tem 4 e 16. Os pratos. Olha os pratinhos, 25. Legal, gente. Fica aqui na escola de municipal, colégio municipal de Porto Seguro, tá? É bem quase em frente à Defensoria Pública. Não tem erro. Aí compartilhando aí com vocês, tá? Esse vídeo de hoje. Olha isso aqui. Frutas, é, um peixe assado, entendeu? É que eu gostei, pai. Uma salada, salgadinho. Bora pra cima. Achei linda essa aqui, mano. Então tá, gente. Finalizando esse vídeo aí, um abraço pra todos. Fico com Deus. Thank you.
precisar de locação de carros, casa para temporada, passeios, transfer do aeroporto para o hotel. Um abraço para todos, gente. Fique com Deus. Tchau, tchau. Beijinho no coração de vocês.